evoluindo o Dread Boy Noob até o Dread Boy Deus aqui no PKXD, galera. É isso, vocês pediram muito e eu já estou aqui jogando com a forma mais noob de todas do Dread Boy, galera. Que vocês pediram esse admin demais do PKXD pra jogar com ele nas versões de Noob até God. E é o que eu vou fazer no vídeo de hoje. Então já vai deixando muito, muito like aí no vídeo. E não se esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder nenhuma novidade do canal do Kira. Como toda versão Noob é um pouco complicado de jogar aqui quando ele tá Noob, tá, galera? Mas nós vamos evoluindo ele. E o mais legal é que o Dread Boy, ele tá aqui até que bem diferente da versão original dele no Noob, né? Ele tá usando ali uma sandalinha amarela, uma blusa amarela, e todo mundo sabe que o Dread Boy normal, ele usa a blusa laranja igual a do Kirin aqui no PKXD. Mas vamos seguir em frente então, pra gente conseguir evoluir o Dread Boy. Galera, o Dread Boy, ele é um dos grandes amantes dos pets, tá? Inclusive, se eu não me engano, foi ele que inventou o Pet Festival, mas ele é um dos grandes, se ele não inventou sozinho, ele foi um dos grandes idealizadores do festival de... é um quadrado, né? Eu pensei que tava ficando branca a minha tela. Ele que inventou o festival de pets junto com os outros admins, porque ele ama muito os pets. Inclusive, o Pet Capivara é uma homenagem ao Dread Boy, que ama o Pet Capivara, e provavelmente a gente vai ter que usar ele em algum momento desse jogo. Agora, eu tenho que entrar no Pet Parade, mas eu acho que eu sou tão noob, que eu não tô nem conseguindo entrar no Pet Parade. Por quê? Porque como ele gosta... nossa senhora. Como ele gosta bastante de pets, galera, eu pensei que seria da hora a gente conseguir... evoluir ele lá dentro do Pet Parade, pra ele ganhar um XP legal e conseguir, e aí ele conseguir ir pro nível normal, né? Que daí ele fica um pouco mais tranquilo aqui no vídeo pra gente controlar ele e fazer as demais missões pra conseguir evoluir ele pros outros níveis. Então vamos ver se agora liberou o Pet Parade, beleza? Agora sim, vamos lá. Meu Deus, ele sentou sozinho, eu nem apertei nada, cara. Caramba, pera. Boa, agora sim, beleza. Tá, 12 segundos, vamos aguardar aí, beleza? E vamos lá, vocês vão ter que falar pra mim qual que é a versão preferida de vocês do Dread Boy. A Noob, a Normal, a Pro ou a God, beleza? No final do vídeo vocês comentam aí, então assista até o final. E vamos lá, quantos... nossa, mano, unicórnio negro com um chapéuzinho de Nemo. É isso mesmo, do peixe palhaço. Então, vamos lá, pera aí, 1, 2, 3, 4, 5... olha só, tem capivara, que é o que ele mais gosta, mano. Não acredito, é uma coincidência. Tô de Dead Boy e vi a capivara, que é o pet que ele mais gosta. Eu espero que eu tenha acertado, porque eu já perdi as contas. Mas apesar de eu ter parado de contar, eu não parei de clicar, então vamos ver se eu acertei. Eu não sei qual que é o número. A resposta é 20. Vamos ver se eu apertei 20 vezes. Boa! Apertei, galera. Vou fazer mais uma só pra garantir, tá? Que a gente vai conseguir evoluir, porque no outro vídeo que eu usei o Pet Parade, eu tive que fazer duas vezes pra evoluir o personagem. Então, com o Dread Boy, eu acho que não vai ser diferente. Beleza, galera? Então, vamos lá. Dessa vez eu vou contar e vamos ver quantas que vão vir. Turno difícil. Quantas você vê? Capivara! Nossa, mano, isso é muita coincidência. Então agora eu vou evoluir pro Dread Boy normal, com certeza. Mas temos que acertar. Então, vamos lá. 2, 3, 4, servo confunde. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24, galera. O servo confunde um pouco, mas eu acho que eu acertei. Vamos lá, 24, acertei na contagem. Vamos ver se eu acertei os cliques. Boa! Vamos sair daqui agora, pegar o meu prêmio, e agora vamos virar Dread Boy normal, eu espero, né? Beleza, já estamos aqui de Dread Boy normal, deu certo. Agora a gente já consegue controlar ele tranquilamente. E olha só, é o Dread Boy mesmo que a gente tá jogando aqui. Eu nunca joguei com ele no PKXD a primeira vez. Nem tinha colocado a roupinha dele, mas eu acho bem legal, porque a roupa dele é quase a minha, galera. Olha, ele usa a mesma blusa que eu e a mesma calça, só muda a luva, né, máscara e tal, que são coisas que eu nem uso, mas ele usa, então fica legal. Bom, bora pro parkour dos pets, tentar fazer uma pontuação muito boa pra gente já evoluir ele pra versão Pro, que é a versão que a gente fica mais curioso pra saber, né, que são a Noob, a Pro e a God. Principalmente a God, que é a do final, é a mais poderosa normalmente, que a galera gosta bastante. Então, o recorde desse mapa aqui tá no 42.97, bora tentar bater esse recorde, fazer pelo menos aí uns, sei lá quantos pontos. Ih, eu pulei, né, já comecei bem, galera, comecei muito bem, meu Deus do céu. Eu apertei pra pular, quando você cai no pula-pula e aperta pra pular, nunca dá certo, galera, nunca dá certo. Então vamos nessa, vamos lá, agora vamos ir tranquilamente.
E assim, galera, eu tento fazer sempre um esquema pra eu cair mais rápido. Eu acho que esse esqueminha de que eu faço aqui, ó, de ficar virando, eu não sei porquê, eu tenho a impressão de que ele cai mais rápido. Eu tenho a impressão. Mas pode ser que eu tô maluco e que não tem nada a ver. Mas eu gosto de fazer, eu gosto de fazer isso aqui, porque eu tenho a impressão que ele cai mais rápido. Então, já que não muda nada, não custa nada a gente fazer, né, galera? Então vamos lá, 20 segundos. Não sei se eu vou bater o recorde, mas vou fazer o possível pra bater esse recorde aí. Vamos fazer o possível, vamos fazer o possível. Vai, galera, vai, galera, vai, galera. Calma, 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 tem mais três negocinhos, meu Deus. Nossa, pensei que ia cair agora. Não caí, ok. Vamos lá, 38, 30, 41, 42. Eu acho que eu bati o recorde. Bati o recorde do mapa, que era 42. Eu acho que eu bati, né? Vamos ver. Mano, eu não evoluí ainda? Oxi. Ah, tá, evoluí, meu Deus do céu. Eu pensei que eu não ia evoluir, mano. Eita, nossa, caiu. Caraca, eu tô com a armadura do pulo do gato. Agora que eu vi, véi. Nossa, ele mudou o óculos também. Que da hora, eu quero ver se eu passei, passei. Passei lá o Kirin aqui de Dread Boy em primeiro por alguns milésimos, mas deu certo. E olha só, galera, eu não tô com a armadura completa do pulo do gato ainda. Eu tô com a armadura, sei lá, essa aqui é a armadura do pulo do gato sem a luva, sem as botas. Se eu tivesse com as luvas e as botas, eu teria o poder. Mas, apesar disso, fica legal porque eu fico com esse rastro, né? Então a versão pro do Dread Boy usa, acho que a armadura do gato, porque ele gosta de laranja, assim como o Kirinha. E ele também fica com um rastro muito bonito, que fica muito top, muito estiloso, galera. E agora nós temos que conseguir a versão God. É o seguinte, pessoal, eu fiquei sabendo que pra conseguir liberar a versão God do Dread Boy, eu preciso curtir com a Compete Capivara. Eu não sei muito bem o que, que isso quer dizer, tá? Eu vou ser sincero pra vocês. Mas eu acredito que isso tem a ver... um curtir com pet capivara. Então vamos lá, vamos com calma. Ó, vamos pegar aqui o nosso pet capivara. Cadê ele? Onde é que ele tá? Capivarinha, cadê você? É o último pet. Nossa, mano, só tem espaço pra mais um pet. Depois eu infelizmente vou ter que me despedir de alguns pets. Bom, galera, o pet capivara aqui, ele já me dá algumas coisas legais, né? Tipo, uma XP a mais, porque o Dread Boy ama o pet capivara. Mas nós temos que curtir com ele. E quando eu fiquei sabendo disso, eu vim aqui, porque eu lembrei que eu já tinha escutado esse negócio de curtir com pet em algum lugar. Se eu não me engano, foi aqui. Montamos um palco para que você mostre seu pet para o mundo. Coloque sua melhor roupa e ajeite seu amigo. Galera, eles fizeram esse palco para alguma coisa. Eu acho que esse palco é o lugar perfeito, o palco do Pet Festival, pra gente curtir bastante com o nosso pet capivara aqui. E é isso que eu vou fazer, sabe por quê? Eu vou fazer dancinha, mano. Eu vou fazer dancinha com meu pet na mão, olha só. Olha só, tô dançando, meu Deus, tá coçando meu cabelo. Vou fazer dancinha com o pet na mão. Que da hora, dança, Kirinha, dança, não é o Kirinha, é o Dread Boy. Vai dançando, Dread Boy, com a sua capivara. Vamos trocar de dança, vamos ver. Pera, eu não sei se isso aqui vai dar certo. Não sei se eu vou liberar a versão God desse jeito, mas é o que eu tô querendo fazer. Ó, oh, nessa dança aqui o pet balança mais. A capivarinha dança mais pra cá, dança mais pra lá. Eu acho que vai dar. Vamos ver, vamos ver. Evoluiu, evoluiu. Caraca, cara, que da hora. Olha só, com a dancinha, mano. Não é possível. Pera, eu tô com a armadura do robozão. Eu tô com a armadura do robozão. Dá pra usar o poder com a capivara no meu colo, mano. Que da hora, galera. Olha só, vamos ver. Olha a forma do Dread Boy God, pessoal. Que top demais que é isso aqui, mano. Olha aqui o poder dele. Muito, muito top, galera. Eu curti demais essas versões aqui do Dread Boy. Gostei bastante da forma dele God, viu? Quero que você comente aí no campo dos comentários qual que é a sua forma dele favorita. Esse óculos aqui, mano, deve ser o melhor óculos do PKXD, porque toda a versão God vem com ele, mano. Não é possível. E agora a capivarinha aqui pedindo pra beber água. Então eu acho que curtir com o pet quer dizer realmente se divertir com ele, seja lá como for, né, galera? Então eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like e comentar aí embaixo, fechou? Qual foi o seu preferido? É nóis, valeu, tamo junto e falou! Meu Deus, como é que dá água pra ele aqui? Ele não quer comer de jeito nenhum. Que negócio é esse, velho? Tá bugado, tá bugado.